563, que liga Sorriso, Sinop e várias outras cidades responsáveis pelo agronegócio do estado de Mato Grosso. Esta é a BR que tem muitos acidentes durante os dias. Essa aqui é a Rodovia dos Imigrantes, agora mais conhecida como Rodovia da Morte. São 28 quilômetros tirando diariamente vida de trabalhadores que utilizam essas rodovias, que são de responsabilidade da Rota do Oeste. Quem vive ao entorno da rodovia sabe do que estamos falando. Olha só, pessoal, esse trecho aqui entre Primaverinha e Lucas do Rio Verde, abandonado pela Rota do Oeste. No contrato, a Rota do Oeste era para duplicar 450 quilômetros de asfalto nessas rodovias. Aqui na Rodovia dos Imigrantes, nesses 28 quilômetros, era para ser construído 3 viadutos ao entorno das comunidades. Mas até hoje, o contrato não foi cumprido. E a Rota do Oeste continua cobrando. Percorreu o trecho entre Sorriso e Várzea Grande. E as imagens você vai conferir agora de como está a situação das rodovias de Mato Grosso sobre a responsabilidade da Rota do Oeste. O nosso site entrou em contato com o ministro Tarcísio. Ele disse que a rota não vai continuar mais no estado de Mato Grosso. Já não era para continuar, pois a Rota do Oeste não cumpriu o contrato. A Rota do Oeste não cumpre o contrato com o nosso estado. E ainda zomba da cara do cidadão varzagrandense. 28 quilômetros de asfalto que eram para ser construído. E até hoje não fizeram nada. Rodovia dos Imigrantes, 28 quilômetros de tragédias, atropelamentos, acidentes e mortes. A Rota do Oeste não está preocupada com isso. A Rota do Oeste está preocupada em faturar, em arrecadar em seus pedágios caros, vias mal sinalizadas e escuras do nosso estado. Nós vamos levar toda esta situação para a justiça e vamos colher abaixo assinado no decorrer dessa rodovia para entregar ao ministro Tarcísio. Má conservação total deste trecho. Não dá para entender um pedágio tão caro que se paga para essa empresa Rota do Oeste e as estradas dessa má conservação estão período 1. E é uma distância bem longa entre Primaverinha e a cidade de Lucas do Rio Verde. Olha só aqui, ó.
aqui é um trecho onde passa aí todo o transporte de grãos aqui do Médio Norte. Olha só a situação que se encontra, tá? Esta pista entre Primaverinha e a cidade de Lucas do Rio Verde. E lá na frente já tem uma praça de pedágio, tá? Pra passar por aqui tem que pagar. E olha como que tá mal conservada esta rodovia. Olha só. Nós vamos estar percorrendo a rodovia, ouvindo quem utiliza ela, ouvindo quem paga ela, os caminhoneiros, os carros, as motocicletas, e saber qual é a opinião deles sobre a Rota do Oeste. Todo o resultado do nosso trabalho vamos entregar ao Ministério Público e ao ministro Tarcísio. Acesse www.lapadalapada.com.br. A notícia na hora que ela acontece.